Turn down for what? Turn down for what? Que é Tigre. E isso aqui é a companhia do Mock. Fala galera, como é que tá? E hoje eu vou ensinar como fazer uma fogueira. Acompanhe o vídeo até o final que eu vou ter algumas explicações de porque tem o vídeo texto. O molde da fogueira assim, aí tipo, se você quiser fazer Acampamento, né? tipo fazer uma série, qual o nome? Machinima? De acampamento, tipo floresta assim, a fogueira vai ser muito boa. Agora, eu vou ensinar como fazer ela. Aí se vocês quiserem enfeitar com esse negócio aqui com a pá, beleza, aí coloca uns troncos assim deitados, então bora. Primeiramente, vocês vão ter que fazer assim. Tá vendo o barco? Então, ele vai ser por cima dessa tocha. Você coloca a tocha, coloca o barco. Eu recomendo estar com essa setinha, né? E você liga o dividir controles. Eu não sei porque eu nunca consigo construir no celular do Mock. Por quê? Porque ele é muito pequeno, sabe? Aí não dá pra fazer nada. Para de jogar no celular, velho. E o ruim é que o gravador tá aqui, tem uma plantinha atrapalhando, tudo tá acontecendo errado. Vai ficar desse jeito. Mas é só isso mesmo. Não tem nada de... Nossa senhora, que trem fera, velho. Vou comprar um trem desse. Vou baixar Minecraft só por causa que tem uma fogueira. Não é isso. Mas dá uma ajudinha, né? Então, galera, espero que tenha gostado. E agora eu vou explicar porque tá tendo vídeo terça. Vídeo terça. E... Pera aí. Primeiro, porque tá tendo um vídeo terça? Primeiro, isso é o vídeo bônus da semana. Que tipo, algumas semanas vou ter vídeo bônus. Que poderão ser qualquer dia. Tipo, vai ser muito poucas vezes mesmo. Só que vai poder ser qualquer dia. Como hoje a gente pode fazer vídeo. Então vai ser o vídeo bônus. E hoje vai ter mais outro vídeo. Que vai ser a parte 2 da história do canal. E só isso mesmo, né? Você tem mais alguma coisa pra falar, Mock? Não, que eu saiba não. Então, galera, espero que tenham gostado do vídeo. Acompanhe nosso canal. Deixa o seu like. Comentário. E espero que tenham gostado. Obrigado por tudo. Falou e tchau.